brancão. Eu vou pegar o branco aqui, ó, pra fazer tipo um brilho. Tá muito alto. Mas primeiro, aquele recado, você já sabe, né? A aula de desenho é comigo que você vai fazer a aula, que eu vou te ajudar. Na tua necessidade, um pouquinho do teu traço, vou te ensinar tudo o que eu sei de tabela. Não tem aquela, faz um curso disso, curso daquilo. Eu te passo todo o meu conhecimento, cara. É aula particular, bora, perde tempo não. E aí vai, ó, pique cola no ponto, vai pintando devagarzinho. E o desenho vai saindo, ó, tá vendo? Olha que legal. Ele vai ter criado uma outra camada pra mostrar o que eu tenho feito, né? Mas que bobeira. Vou criar agora. Que é o que eu vou fazer diferente aqui, vou mostrar pra vocês e se vocês vão vendo como vai ficando. Que nem aqui no olho dele, ó. Vou aumentar a opacidade. Vou tirar esses coisa da pele aqui. Por que que eu tô deixando o olho dele mais cinza, né? Eu não quero ele tão claro assim. Acho estranho um olho muito brancão. Eu vou pegar o branco aqui, ó, pra fazer tipo um brilho. A tá muito alta, quero mais aos poucos. Ó. Deixar uma sombra ali em cima. Eu vou sempre aos poucos, viu, gente? Eu nunca vou de cara jogando tom. Eu gosto de sempre trabalhar aos poucos. Sempre com bastante camada. Como eu venho da pintura de aquarela, que eu gosto bastante, então eu gosto sempre de ir mais controlado, sabe? Que eu acho que fica melhor. Baixar a opacidade, aumentar o brush. Pronto. Aqui no meio do olho eu vou deixar mais claro. Ó, tá no brancão ali, ó. Tá vendo? Ele tá pintando assim, ó. Se eu jogar mais opacidade, olha como é que ele tá, ó. Tá vendo? Aí eu vou bem fraquinho na opacidade. Quando eu acho demorando muito para dar o efeito que eu quero, eu aumento a opacidade, né? Mas quando não é o caso, eu vou bem na maciota. Eu tenho muito cuidado com o dente, essas coisas, porque eu não gosto de deixar muito claro, sabe? Ó, já ficou esquisito já. Já ficou estranho, eu vou apagar aqui. Depois a boca vem com mais cuidado. No olho tá ficando interessante. Vou jogar um pouco mais de sombra aqui dentro agora. Diminuir a opacidade. Diminuir o tamanho do brush. Opacidade eu vou aumentar um pouquinho, na verdade. Que é uma sombra mais marcada. Aí, ó. Beleza. Tá bom. Vou seguir aqui. Tem uma coisa me incomodando nesse olho ainda. Opa. Depois eu venho mexer um pouco mais nele. Beleza, vou continuar aqui então. Achei que eu deixei ele muito emborrachado. Acho que eu vou manchar ele um pouquinho de novo. Aumentar a opacidade. Opa, demais. Baixar. Assim, ó. Beleza. Já tá melhorando. Quero deixar umas manchas aqui. Faço esses brilhos. Vou fazer agora não. Deixa assim, por enquanto. Assim tá bom já. Não. Não gostei. Deixa assim. Só que deixa assim. Beleza.
Beleza, galera. Agora eu vou com alguns efeitos aqui.